Ó, ferrinho. Esse ferrinho aqui, esse aqui, ó. Quer ver? Eu vou jogar lá, ó. E ela vai lá juntar e traz de volta, ó. Mais. Lá, ó. Vai lá pegar. Vai lá pegar. Vai lá pegar. Vai lá pegar. Ela não viu onde que eu joguei. Traz aqui. Traz. Olha. Olha isso. Ela traz aqui, ó. Ela traz. Ela brinca um pouco aqui na minha perna. Dá. Dá. Aqui, ó. Ó, peguei de novo. Traz. Isso, dá aqui, paneca. Dá. Ó, vou jogar lá de novo. Ó, vamos lá. Ó, vou jogar. Aqui o um negocinho, ó. Foi lá, pegou. Olha, ó. Já trazer. Isso não dá atenção pra ela. Ela pega e sobra minha perna. Ó, ela só, ó, chegou com o negocinho. Pra me dar. Daqui então. Ó, vamos lá de novo. De novo, lá, ó. Lá. Olha. Traz. Isso, parabéns. Parabéns. Aí de novo. Olha isso aí. Dá. Daqui. Ela vem e joga no meu colo. Às vezes joga na. Se eu colocar a mão, ela joga na minha mão. Agora vai ser pra lá. Lá, ó. Que tá atrás. Ai. Ela tá com o negocinho na boca? Olha lá, soltou no chão. Olha isso. Esse pode. Parece um cachorrinho brincando. Tá, neném, ó. Vai lá. Pega. Pega lá. Vai lá. Pega. Deu preguiça agora? Vai lá pegar lá. Ó, pega lá. Pega lá. Pega. Tem vezes que dá um surtinho de preguiça nela. Às vezes ela fica com preguicinha. Às vezes ela brinca um pouquinho com ele lá. Às vezes eu até esqueço que ela tá brincando. Ele tá meio sorte no meu pé. Ó, sorte aqui no meu pé, ó. Ó, chamando atenção. E se eu não der bola, ela fica chamando atenção, arranhando pra me ver que ela tá ali com o trequinho. Foi lá, de novo. Ó, ó, ferrinha. Olha lá. Pega. Pega. Traz aqui pra mim. Olha isso. Ai, arranha todos os pés da gente, essa merdinha. Daqui. Tá, então tá. Pronto, já trouxe. Agora larga, né? Tó. Vai lá. Pega lá. Vai. E traga aqui. Traga aqui. Ah. É. Não quer trazer? Ah, desistiu. Foi comer. Foi comer. Ela tá cansada. Faz tempo que ela tá brincando já. Fazia tempinho que ela tá brincando. Ela se cansa. Eu guardo aqui, ó. Aqui dentro do guarda-louça, né? Fica aqui dentro de um potinho, né? Esses negocinhos. Eu guardo esses fiapinhos aqui dentro do potinho. Aí, essa potinha fica meio aberta, ó. Ela vem aqui, ela abre essa porta aqui. Ela vem ali, pega o potinho ali, pega todos os clipezinhos do potinho. Aqueles fiapinhos lá, né? Pega, joga no chão ali e se diverte brincando com todos eles. E daí, onde que eu tô, a Dina tá, ou o Diego tá, ela corre e sorte nos nossos pés pra nós brincar com ela. É muito engraçado, menino do céu.